4, tá bem? Depois do 4, nunca antes. Bom, queria antes de mais apresentar-vos, nós somos o Toca a Reforma. Eu sou o Flávio, a Catarina, depois temos aqui os elementos da orquestra. Temos o nosso fundador, do projeto, o Rui Júnior, que está. O Toca a Reforma, para quem não conhece, começou em 1996, foi formar uma orquestra. 2, 3, 4. Ai, meu Deus. É depois do 4, está bem? Depois do 4, nunca antes. A dada altura eu vou dizer o quê? Atenção. Portanto, começa aqui e termina aqui. Eu vou dando a cadência. Obrigado. Vou deixar o